Uma arma. Câmera. Avança para a frente, avança, avança, avança. Avança, avança, avança. Cuidado, cuidado, esconde, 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 esconde. Fica aí. Eu vou aqui por trás. Caralho! Foda-se! Ai, meu irmão! Foda-se, não! Quantos? Já vem por trás! Thank you.
Caralho! Morto. Tudo bem, pá? Estás a ver a cabeça? Hã? É, estás a ver a cabeça? É, e vai aprender como está para o gajo? Team Rocket, blast off at the speed of light! Surrender now or prepare to fight! Me, no, that's right, like... Shut the fuck up! Curto.